着的，马鞍子。Ma ce la fa, perché se ruota con la ruota lì, si mette qua. Rapaz, o cara é fera, viu? Fez o L. Fez o L. Até Malu tá assistindo. Né, Lu? Aê, moço, tem que ser chofé pra entrar aí, ó. Do bom. A bicha passa no limite. Gata, ele disse que ele é morta. Do de pelangue gato.
Isso que é manobrar um bitrem. Bitrenzão. Travelled 8.127 kilometres. More than $150,000 were raised for the Australian Prospectors and Miners Hall of Fame. Doug Gould's name is in the Guinness.